E aí, meus geônicos, Túlio Melo aqui de novo para contar para vocês mais uma vez uma história do Olha Que Legal. Hoje é sobre um cara que decidiu se reinventar completamente depois de sofrer um acidente e ficar quase 3 meses internado. Ex-militar, ex-motorista de delivery, hoje ele levanta uma grana fazendo bolhas de sabão gigante pelas ruas dos Estados Unidos. Quem foi editar, fica de olho, tá? Bota umas bolhas. Acho que tá fazendo uns efeitos assim, umas bolhas. Entendeu? Mas antes de eu contar essa história para vocês, não esquece de deixar aqui aquele joinha e de seguir o nosso canal, né? O californiano Curt Hayes tem um histórico bem complicado. Quando ele era militar, passou algum tempo na prisão e depois disso acabou virando motorista entregador. Em 2018, ele sofreu um acidente, caiu da moto e precisou ser internado. Passou por várias cirurgias, inclusive para colocar uma placa de titânio na perna. No total, foram 88 dias internado no hospital. Toda essa experiência fez ele decidir mudar de vida, mas ele até então não sabia como. Até que em 2020, a Kelly, namorada dele, deu para ele de presente uma pistola de fazer bolinhas de sabão. Ele gostou tanto da brincadeira que quando a pilha acabou, ele adaptou o brinquedo. A pistola chegava a lançar 1000 bolhas de sabão por minuto. O Curt, então, decidiu expandir o negócio, ou melhor, o tamanho das bolhas. Com a corda e 2 varas, ele consegue fazer bolhas que chegam quase ao tamanho de um carro. Hoje ele passeia por ruas de São Francisco, mostrando a sua nova habilidade e encantando crianças e adultos. E ele consegue faturar até 150 dólares por dia em gorjetas de turistas. Um estouro de beleza e simplicidade pelas ruas dos Estados Unidos, não é não? E se você curtiu essa história, comenta aqui embaixo, compartilha esse vídeo e ativa aqui o sininho para sempre quando a gente tiver uma história nova lá do Olha Que Legal, a gente avisar para vocês em primeira mão. E claro, fica de olho no nosso site g1.com.br.